Fala aí, guerreiros da preservação, vocês estão tranquilos, galera? Pessoal, hoje eu vou ler o comentário aqui. O amante da natureza pediu pra eu gravar esse vídeo e falar como que tá o andamento aqui do criatório. Tá indo devagar, mas tá indo. Vou mostrar pra vocês agora. Outra coisa, chegou a época de pagar a anuidade lá, a anuidade do CISPAS, que é 81 e pouco aqui pra Minas Gerais. Era 30, né, pessoal? Há um tempo atrás aí, agora tá 81 e pouco. Então eu vou deixar esse alerta pra vocês aí, paga pra depois, não tem problema. Já paga de uma vez aí, porque depois trava tudo, todo mundo deixa pra última hora pra pagar. Então você já vai lá no seu registro aí, ó. Aproveita depois do vídeo, né? Depois que você assistir esse vídeo aqui, dá um like, depois que você se inscrever no canal aí. Beleza? Se você não tá inscrito aí, inscreve no canal aí. Não é aqui, né? Inscreve aqui no canal. Depois você vai lá e imprime o boleto pra pagar. Porque deixa todo mundo, deixa pra última hora e chega na última hora, trava. Você sabe, todo mundo sabe que é assim, todo ano é assim. Não deixa pra última hora, vai lá e trava. Aí todo mundo fica doido querendo pagar, não tem como imprimir, não sei o que, não sei o que. Então já tá liberado já. Eu já paguei o meu, paga o seu, vai lá e imprime, paga de uma vez pra não ter BO, pra não dar problema nenhum. Então, mano, amante da natureza, obrigado por você comentar aí. Tamo junto. Vou te falar. E o criatório tá indo devagar pra caramba, por quê? Porque eu que tô fazendo. Quem sabe se eu tivesse uns 100 mil inscritos eu conseguia pagar alguém pra fazer, né, galera? Mas como eu não tenho, eu mesmo tô fazendo. Eu tô fazendo, eu faço meus dias de folga. O dia que eu tô de folga, eu venho cá e faço um pouco, porque eu tenho outras coisas também pra resolver, além de fazer aqui. Criatório, novo local que vai ficar os pássaros, tranquilo? Mas, Deus abençoe, vai dar certo aí, os pássaros vão gostar do local. Deixa eu mostrar você aqui, então, amante da natureza, ó. Vai achar que tá do mesmo jeito, mas não tá não, mano. Eu reboquei umas paredes, eu reboquei essa parede aqui de fora, reboquei essa parede aqui, reboquei ela aqui dentro, reboquei essa daqui também e reboquei aqui, ó. Então por dentro já tá rebocado já, mano. Tá rebocado por dentro. O que eu tenho que fazer agora é rebocar por fora. Rebocar por fora aqui, colocar as tábuas em cima ali, vir com o isopor e tal, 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 é isso aí, pra terminar. Depois eu tenho que fazer um telhado aqui também, mas o andamento tá assim, mano, tá meio devagar. Tá aqui, ó, o carrinho tá ali, ó. Vou peneirar uma areia aqui, hoje não vai dar pra eu mexer, tem que trabalhar. Aí eu vou peneirar uma areia aqui, já vou deixar peneirado. A areia tá aqui, ó, eu acho que vai dar certinho, pelo cálculo que eu fiz. Sou pedreiro não, viu, galera? Só que eu trabalhei muito tempo como servente de pedreiro, ajudante aí. Então eu tenho bastante noção. Então é isso aí, vou peneirar uma areia aqui daqui a pouco e deixar pronto já. Assim que der, eu vou terminar, vou rebocar aqui por fora, terminar, agilizar o mais rápido possível para trazer as fêmeas para cá. Tranquilo? Então muito obrigado por comentar. Tá atualizado, cara. O que eu fiz depois daquilo foi rebocar a parede ali que eu te mostrei. E rebocar por dentro ali. Só falta rebocar por fora. Beleza? Tamo junto. Obrigado por comentar aí. Você que não se inscreveu, se inscreva. Vai lá no seu registro. Vai lá depois desse vídeo. E imprime o seu negócio lá e paga de uma vez. Beleza? Tamo junto. Cuide bem do seu pássaro. Falou. Fui.